pessoal, aqui é o Game Reto, fazendo aqui uma rápida avaliação do jogo Seishihon 3, né? Aqui eu tô jogando o jogo, a qualidade gráfica do jogo tá muito bom. Eu vou falar aqui um pouco do jogo no modo portátil, né? Porque é a principal vantagem do Switch, principalmente porque mais eu uso jogar através do modo portátil, porque eu encaro o Switch como um portátil. Apesar de poder ligar ele na televisão também, ser bastante útil jogar na televisão, principalmente para jogar multiplayer com vários jogadores ao mesmo tempo. A tela maior é bem melhor, né? E esse jogo apresenta a possibilidade de jogar co-op, mas é online. E o jogo tá realmente, no modo portátil, está muito bonito. Como vocês podem ver aqui, a jogabilidade está muito boa do jogo. O frame rate está ótimo do jogo, ele apresenta bons gráficos e, sem dúvida nenhuma, uma boa aquisição do jogo. Apesar de ser um jogo da geração passada, é um jogo já mais antigo, né? Ele é bem feito, está apresenta uma boa otimização para o Nintendo Switch, que isso é o principal. Eu gostei muito do jogo, recomendo as pessoas comprarem o jogo. E não vai se arrepender, o jogo ele tem muitas características do GTA, né? A versão 4 do jogo eu não gostei, eu achei a versão 3 bem melhor. Pra mim a melhor versão desse jogo aí foi a versão 3. É a versão 3 que teve melhor modo história, melhor gráfico, melhor desenvolvimento, uma jogabilidade melhor. Para quem não conhece, né, o Seishihon, a primeira versão dele só pro Xbox 360. Na época eu estava louco para sair GTA, né? Aí saiu o Seishihon, que era o GTA daquela época. O jogo era bem limitado, mas tinha muitas características do GTA. Eu curti muito o Seishihon naquela época do Xbox 360, quando saiu, né? Até que saiu o GTA e a gente, todo mundo esqueceu o Seishihon, mas aí o jogo caminhou com outra linha, né, de desenvolvimento, na qual o jogo mais fica no lado da comédia. E isso daí é muito divertido, tem muitos lances de comédia no jogo, vale realmente muito a pena vocês conferir. Tem muitas cenas divertidas do jogo, que apresenta diversas situações engraçadas, né. E algumas até aqui que não é recomendado para crianças, né? O jogo em si não é recomendado pelas crianças. Pelo conteúdo dele, né, sexual, o conteúdo de violência, né? Não é um jogo indicado para criança. Ou seja, se você tem um Nintendo Switch, tiver uma criança, seu filho, não é recomendado jogar, né? Se atente às recomendações na caixa do jogo, que vem lá escrito lá. É a faixa de idade que pode jogar. Vamos aqui curtir um pouquinho mais do jogo, né? Como vocês podem ver aqui, o tiro é infinito do jogo, você pode tirar à vontade. Pelo menos isso aqui é só o começo do jogo. As falas são muito divertidas mesmo, pessoal. Bom, pessoal, até o próximo vídeo aí, vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí a avaliação do Seishihon 3 para Nintendo Switch. Até mais, pessoal.